Pelo artigo número 56 da lei orgânica vigente, o município tem direito a 15 vereadores, mas isso não acontece na prática. Segundo o presidente da Câmara, o número atual de políticos se manteve em 10 porque a emenda não foi promulgada antes da última eleição. No ano passado foi votada uma PEC no Congresso Nacional e que limitava o tanto de vereadores, que aí fazia certinho como cada vereador por município, que inicia com 9 no município de menor, até 55 no município maior de cidade, todos os estados. Então, Guaxupé, hoje, a nossa lei orgânica, ela encontra com 15 vereadores, porque foi que estava inicial, né, que foi posto. Então, como houve toda essa polêmica na eleição passada, não foi alterada a lei orgânica. Dos 10 vereadores, Tânia Rolim e Ari Cardoso foram contra. O vereador Mauri Palos não votou, ele estava em viagem para Belo Horizonte. Todos os outros membros da casa votaram a favor da emenda, que passa de 15 para 13 vereadores. Segundo a vereadora Tânia Rolim, o voto contra foi para o aumento do número de vagas na Câmara. A lei orgânica, ela diz que tem direito a 15 vereadores. Então a Câmara está reduzindo para 13. Ao meu ver, a Câmara não precisa de quantidade de vereador. O que a Câmara está precisando é de qualidade de vereador. E gerando mais 3 vereadores, isso vai gerar mais custo ao cofre público. E o poder no executivo investir em saúde, educação, esporte, lazer para a comunidade. O salário bruto de um vereador é de aproximadamente R$ 3.500. Os 10 vereadores atuais custam para o município pouco mais de 5 milhões por ano. Com 3 cadeiras a mais, este valor passa para 7 milhões de reais por ano. E essa diferença causou polêmica entre a população. Aí eu acho que era 10, era 15, diminuiu para 10, né? Eu acho que devia ser só uns 5. Dava muito, tava bom. 15 é muito. 13 tá de bom tamanho. É uma vergonha, né? Em vez de abaixar o número de vereador, para que esse tanto de vereador? Nem tudo não resolve nada. Eu acho que deve diminuir e aumentar a qualidade de vida do povo através desses mesmos vereadores que estão lá, fazer mais por Guaxupé. Mas tem gente que aprova a mudança na Câmara. Ah, eu queria que aumentasse para ver se a gente arrumasse uma pessoa que ajudasse a gente, assim, me ajudasse no caso que eu tenho, né? Problema de pressão alta, problema, ministro do joelho estourado, preciso operar, não tem condições, que eu não tenho dinheiro para pagar, você entendeu? Então, é que eu queria o SAS, quando chamasse para levar no hospital e levar em casa. Esses dias passei mal, o SAS levou, mas para levar embora não levou. Segundo os vereadores, a medida também beneficia os partidos políticos na eleição de 2012. É que com mais vagas, o coeficiente para um vereador se eleger diminui. Isso facilita muitos partidos que não tiveram possibilidade de fazer, de ter vereadores, que foram bem votados e não participam hoje aqui da Câmara de Vereadores, que ficou muito dividido em poucos partidos, que tem chance também de se eleger com as vereadoras. Então vai ficar, eu creio que aumenta a democracia, representa melhor pelos partidos dentro da Câmara Municipal. Eu acho que 10 vereadores é suficiente. Existe representante partidário ali dentro, entendeu? Temos representante do povo. E eu bato na tecla é de ter qualidade de vereador para lutar pelo bem-estar da sociedade e fazer valer o seu mandato, que é fiscalizar e fazer projeto. Os vereadores devem aprovar o aumento do número de cadeiras na Câmara até o dia 30 de setembro, um ano antes da eleição. Questionado se há como votar emenda para manter o número de vereadores em 10, Durvalino Gongra explica. Se não votar, porque é para o segundo turno, tem que ser votado com maioria nos dois turnos. Se não votar, aí vai ser os 15 vereadores que encontram a lei orgânica, então para a próxima legislatura o mando vai ser 15 cadeiras na Câmara Municipal. É só o presidente solicitar uma sessão extraordinária, como ontem teve uma sessão extraordinária para votar projeto do Executivo e dois do Legislativo, ele poderia ter incluído na pauta da ordem do dia. É só o presidente querer, entendeu? Através de sessão extraordinária, o projeto pode ser aprovado. É só querer.